Fala aí, galera, Gerson Game de volta aqui, galera. Tô fazendo esse vídeo aqui de volta com o canal. Eu vou explicar por que eu parei por um tempo, né? Aqui em casa entrou em obra, né? Obra no quintal, obra na sala, né? Depois que eu me separei, fiz a obra aqui em casa da minha mãe, tal. E também pós-carnaval também, eu saí muito no carnaval, não tive tempo. Então, vou tentar retomar o canal. Já tem alguns vídeos gravados. Que eu tinha gravado há 2 meses atrás, mais ou menos, tava gravado, tá tudo no OneDrive, que eu guardo os vídeos no OneDrive. Depois eu baixo pro YouTube, entendeu? Eu faço assim. E às vezes pro meu HD de bolso também. Então, tô jogando aqui Star Wars Battlefront, só tenho um primeiro. Tô jogando no modo difícil. Modo difícil. Vou ficar em primeiro, pode ter certeza. Então, maldição. Então, vou voltar com os jogos aí. Não tenho comprado jogos novos. O último que eu comprei, se eu não me engano, foi o Ghost Recon Breakpoint. E vou, depois desse vídeo aqui, eu vou postar o Ghost Recon Breakpoint na missão. Na missão não, na verdade num passeio pela Ilha Vulcânica. Vocês vão ver, depois desse vídeo aqui, daqui uns 2 dias eu solto esse do Breakpoint. Então vou tentar voltar à normalidade. Meu canal também tava meio caído, né? Não tava, muita gente não tava vendo e tal. Mas vou, tô com mais tempo agora, vou continuar, vou voltar com o canal. E a galera que eu não acompanhei, desculpa, vou voltar a acompanhar, porque eu realmente não tive tempo. Então a galera que me acompanha aí, com certeza eu vou acompanhar de volta. Talvez não tenha como ver os vídeos que vocês soltaram nesse tempo todo, né? Fica meio difícil pra me ver. Mas eu vou voltar a acompanhar vocês. Então assiste aí, eu tô jogando um modo difícil aí do Battlefront, Star Wars Battlefront, jogo de esquadrão de naves, né? Espero que vocês tenham entendido o meu recado. Então, a justificativa foi essa: obras e depois do carnaval, uma preguicinha, porque eu também saí bastante. E vou ver se eu retorno aí. Valeu, abraço a todos e perdi até o costume de falar. E segue aí. Valeu então, abração, fui! Mensagem recebida. Apoio aéreo a caminho.